Ânima, Espiritismo, Música e Arte. Pela noção de ser a evangelização uma sementeira fundamental, o Ânima desenvolve capacitações, vídeos, palestras, oficinas e workshops para educadores espíritas e famílias. Através do audiovisual, desenvolvem as séries Falando de Evangelização e Talking About Spiritist Education, com dicas e sugestões de atividades para evangelizadores, famílias e todos os interessados na educação integral do ser em seu canal A, no YouTube. Em suas canções, livros e demais atividades, contam com alguns personagens, como Lulu de Macabu, Meu Amigo Zé e a Baratinha Rita. Ânima, Espiritismo, Música e Arte.